Esse vídeo vai ficar um pouco longo, pois eu tenho muita coisa para desabafar. Então assista até o final, porque o que eu tenho aqui para falar pode ajudar você que quer aprender inglês. What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira e eu tenho um convite muito especial para você. Entre os dias 26 de fevereiro a 2 de março, eu vou realizar o Inglês na Sua Vida. É um evento focado no aprendizado de inglês para o público adulto. Vamos ter uma semana com dicas sobre o idioma e um curso de inglês exclusivo voltado para o mercado de trabalho, totalmente gratuito e com materiais em áudio e em PDF para você estudar. Aprenda a enviar e responder e-mails em inglês, como agir em reuniões, conference calls e muito mais. E tudo isso com a melhor qualidade da internet. Você sabe, né, que a qualidade aqui é garantida, não sabe? Vai na minha que você brilha. Para participar, basta ter um computador, um celular ou um tablet conectado à internet e você deve garantir a sua participação clicando no link que está aqui embaixo ou em algum lugar aqui dessa tela. Coloque o seu nome e o seu melhor e-mail e aí sua vaga vai estar confirmada. Tudo muito fácil, tudo muito rápido. Super fast! Nos vemos lá no evento, mas agora fica aí com o vídeo. Se tem uma coisa que me deixa muito triste, muito chateado, é o julgamento dos outros. E eu fico muito mais pé da vida quando esse julgamento está relacionado com idiomas. Tem gente que pensa que uma pessoa só pode ser considerada fluente em inglês se souber pronunciar corretamente todas as palavras do idioma e saber tudo de gramática. Você vai me desculpar, mas se você pensa assim, você tem um conceito de inglês meio que ultrapassado. A sua ideia de fluência em idiomas meio que já é Elvis, cara. Reveja os seus conceitos. A verdade é que ninguém sabe tudo e nunca vai saber. Estudar inglês ou um outro idioma é um aprendizado constante. Você que estuda todos os dias sabe do que eu estou falando. Existe muita gente por aí que fica julgando inglês os outros. Eu me senti encorajado em fazer esse vídeo agora porque no ano passado eu fiz um vídeo e eu falei a palavra primo ou prima em inglês assim, ó, cousin, ao invés de eu ter falado cousin. Holy shit! Aí vem um cara nos comentários e escreve assim: Junior, você é ruim, hein, cara? Se diz professor. Mas é uma grande farsa, só porque eu puxei o in na palavra cousin, né? Cousin, cousin. Se você escutar uma pessoa falando I go to São Paulo, tá horrível, né? Tá péssimo. Só porque ela puxou esse to, né? Na cabeça da pessoa que julga, o correto seria falar, o correto só seria falar I go to São Paulo. Seria correto só isso, né? Sabe essas palavras que você tá vendo aqui, ó? Pois então, elas têm pronúncias diferentes, você sabia? Você pode tanto falar neither quanto neither, ou você pode falar either or either. Pessoas que ficam toda hora julgando o inglês dos outros, com toda certeza, não tiveram tantas oportunidades de viajar para outros lugares e interagir com pessoas e culturas de países diferentes. Nunca tiveram a oportunidade de conversar com um peruano, com um chinês, um italiano. Você acha que você vai para Nova York e encontrar todo mundo falando o inglês perfeito? Tudo muito bem pronunciado, assim como os exercícios de listening que você escuta no seu curso, na sua escola de inglês? Você acha mesmo que todo mundo, de todas as nacionalidades do planeta, que quando falam um inglês ou outra língua, vão falar com a melhor pronúncia do mundo? Claro que não. Quando eu fui para Nova York em 2015, eu perdi a conta de quantas pessoas que eu conversei com um inglês diferente, né, na pronúncia, né, e tudo mais. Mas foram várias, várias mesmo. Cara, até no português nós temos pronúncias e expressões que são completamente diferentes dependendo do estado ou da cidade que você está. Qual que é o correto, na verdade? É festa ou festa? Os dois estão iguais, né? Só porque um puxou mais o S, festa. Tá tudo certo. Dentro do nosso próprio país existem sotaques, né, pronúncias diferentes. E todo mundo se entende. Você com certeza conhece os canais gringos aqui no YouTube, né, que ensinam inglês. Tem vários deles. Olha, não me levem a mal, eu admiro o trabalho de todos esses canais gringos, né, que falam português. Eu assisto e sou fã, sou inscrito na maioria desses canais. Possuo até contato pessoal com alguns deles. Eles são americanos nativos e aprenderam a falar o português. Eles falam muito bem mesmo português, melhor que eu. Pô, os caras mandam muito bem na nossa língua. Mesmo que eles cometam um errinho aqui, sabe, um errinho acolá, mas não interessa, os caras são bons, eles falam português. Aí eu fico injuriado quando vai um cara lá no vídeo deles e deixa um comentário assim: Nossa, como você fala bem o português?
Não que ele esteja errado em elogiar, pelo contrário, tá certo, tem que elogiar mesmo. Mas o mesmo cara que elogia o português com um sotaque, com alguns errinhos, é o mesmo cara que desce o pau e esculacha um brasileiro que fala inglês ou um outro idioma. Não dá pra entender isso. Fica criticando, fica julgando, sabe? Não consigo entender. Por que é que existe isso? Por que é que existe essa obrigação, essa pressão do brasileiro não cometer nenhum errinho quando tá falando inglês? Ah, é porque não pode falar cousin. Tem que falar cousin. Ah, pelo amor de Deus. Ah, porque você fala errado, não faz o T virar o R. Ou ah, é porque é isso, porque é aquilo. Quando é que você vai se ligar que não existe só um inglês certo? Que o inglês americano é diferente do inglês britânico, que é diferente do inglês australiano, que é diferente do irlandês, que é diferente do inglês canadense, sabe, com suas gírias e expressões e até pronúncias diferentes. Não existe um inglês certo assim, sabe? Não existe, filhão. Aí vem aquela galera que fala que só quem é nativo é que tá certo. Só os professores nativos sabem tudo. Nem eles falam a língua deles direito, sabia? Você acha que eles não cortam palavras, não comem letras também, né? Assim como nós brasileiros fazemos no português? Todo mundo já soltou um não sei, quando o correto seria não sei. Todo mundo já falou obrigado, quando o correto é falar obrigado. A gente vai. Quem é que nunca falou isso no português, né? A gente vai. Ou a gente somos. A gente escreve junto ainda, né? O a gente, ó. A gente. Os gringos também cometem esses tipos de errinhos, sabe? Normal. Existe um certo preconceito entre os alunos que ficam um zoando o outro, sabe? Preconceito entre até mesmo os próprios professores. Existe preconceito entre os professores, sim, que eu sei. Eu dou aula há mais de 12 anos, eu já passei por diversas escolas de idiomas e eu sei do que eu tô falando. Aliás, deixa eu te falar uma outra coisa aqui. Existe preconceito de algumas escolas que preferem contratar professores gringos ao invés de contratar professores que têm anos de experiência em sala de aula brasileiros. Isso existe sim, né? Professores com diversos diplomas e que é bom no inglês, é bom no que faz, às vezes perdem vagas para um gringo que nunca teve experiência em uma sala de aula. Essas escolas contratam o gringo ali na ilusão de que ele vai ensinar melhor do que um professor brasileiro. Galera, ser professor de inglês não basta apenas falar inglês. Você tem que saber ensinar inglês, passar o seu conhecimento. Uma pessoa ser nativa em inglês não significa que ela será uma boa professora, um bom professor. Essa pessoa pode dominar tudo no inglês, sabe? Mas se não souber ensinar, se não souber passar o conhecimento, ferrou, não adianta nada. O professor é aquele cara que sabe ensinar o aluno, passar o conhecimento. Você conhece o Jacquin e a Paola do programa Masterchef? Bom, apresentação 10. A escolha da Lúcia, que dá um contraste, que lembra o mexilhão, com esse verde no meio, top. Eles mandam muito bem no português, não é verdade? Você acha que eles são fluentes na nossa língua? É claro que são. Aliás, é louvável eles estarem aqui no Brasil falando a nossa língua para um monte de gente, né, na frente das câmeras, para um país inteiro. É muita coragem. Agora assista a isso aqui, ó. Once I started to accomplish my goals in Brazil, I started to create new dreams in my mind for my career and my life. Hello. Hello, Jamie. Hi. How are you? Yes, I'm fine. And you? I'm great, thank you. First of all, I'm a YouTuber, a Brazilian YouTuber, and I'm glad to say that I'm talking to you. I'm happy I'm here. Can I go to the first question? Here we are, guys, with Isaac Hansen. Here we go. He just played with us. And then Taylor Hansen. Where is that? Where is that? There you go. We are here on stage. Yeah. He just played with us. It's great. Todas essas pessoas que você acabou de assistir agora falam inglês fluentemente, mas com sotaque, certo? Mas whatever, todos falam inglês, todos se entendem. O inglês já deixou de ser um idioma só dos Estados Unidos ou da Inglaterra. Já deixou, cara. O inglês agora virou um idioma do mundo, sabe? Todo mundo fala inglês. É uma língua universal. E por causa disso, muitas pronúncias diferentes surgiram. E várias formas do inglês já surgiram, estão surgindo e vão continuar surgindo dependendo do local, do país em que você estiver. A língua é viva, está em constante transformação. E saber se adequar a essas transformações farão de você uma pessoa mais inteligente e com uma cabeça mais aberta. Diga não ao julgamento do inglês dos outros.
Like para ficar feliz ou dislike para ficar triste, não tem problema. Foi apenas um desabafo de um professor que apenas relatou aqui o que vivencia diariamente em sua profissão. Me siga lá no Instagram, @JuniorSilveiraOficial, me segue no Facebook e se inscreva no canal se você é novo por aqui. Thank you very much for watching e lembre-se, see you around. Bye.